E aí, pessoal, o São Paulo saiu na frente na Copa do Brasil, mas podia ter sido mais. Placar mínimo 1-0. Vamos ver vídeo sobre o assunto e, claro, falar sobre Nahuel Bustos e Nahuel Ferraresi, além de possíveis novos reforços. Então, vamos embora pro vídeo. Porque falando em entrevista, ele inverteu a ordem. O primeiro cobrador de pênalti é o Reinaldo, o segundo era o Luciano, o terceiro o Caleri. Ele falou em entrevista que o Caleri era a opção no lugar do Reinaldo, depois seria o Luciano, que já tinha saído, certeza. O Luciano e a terceira opção era o Nicão, que tinha feito o gol. Então, Em campo era o Nicão a em campo, opção. a não ser que ele colocasse o Reinaldo para cobrar o pênalti caso o Caleri não Não, tivesse a condição. mas aí é agora é muito tarde. oportunismo, né? Porque aí você pode usar também. Bom, o Nicão estava confiante, tinha feito o gol, por que não colocou o Nicão? É fácil falar essas coisas Muito também fácil. depois que o Caleri perdeu o pênalti, né? É injusto. Porque o São Paulo já poupou o time quase inteiro no final de semana antes desse jogo. E Não vai depois desse ser diferente jogo, depois agora. do jogo da semana que vem, o São Paulo tem outro jogo de Campeonato Brasileiro, não lembro exatamente contra quem, acho que ainda não é o jogo contra o Palmeiras. Na outra semana? Mas logo mais vai ter o jogo contra o Palmeiras. Porém, depois do jogo, não dessa final de semana, do outro, o São Paulo tem a decisão contra o América na Copa do Brasil. Então, o Rogério, vendo os limites do elenco, alguns jogadores voltando, provavelmente a gente deve ver o Reinaldo atuando desde o início, talvez ele dê mais rodagem a alguns Ele jogadores chegou aí tentando agora, né? pouco. Assim, então agora é a Copas, vou Então, jogar as Copas. Agora só as Copas. Completamente. Ele tem poupado completamente. Flamengo sábado agora e depois o Red Bull Argentina. Vai priorizar as Copas pelo menos nessas 2 semanas, então eu acho que ele vai segurar a maior quantidade de jogadores que essa possível nos jogos do Campeonato Se Brasileiro. Ele chega nesse momento. Muito difícil, só vai lembrar se voltar no limite de maneira positiva na Copa do Brasil. Tá no limite mesmo. Tá no limite de maneira positiva na Copa Sul-Americana. E certamente quando o Rogério falou se classificar, fantástico, espetacular, perfeito, se perder uma tragédia, ele tem esses resultados é na isso. conta, que é 1-0. Foram os dois. 9 jogos no Morumbi de mata-mata do São Paulo na temporada, 9 vitórias. É de que o empresário do Luizão, zagueiro de 20 anos de idade, que pertence ao São Paulo, esteve nessa terça-feira no CT do Tricolor. A ideia era tentar renovar o contrato que termina em janeiro. Não houve acordo, pelo menos até esse momento. Com as escalações, porque eu quero trazer algo aqui para vocês, para a gente pensar, e acho que deve estar passando também pela cabeça do torcedor de São Paulo. Olha a escalação de hoje. Felipe Alves no gol, os 3 zagueiros, Diego Costa, Miranda e Léo, Gabriel Neves, Igor Vinícius, Igor Gomes, Nestor e Wellington na lateral esquerda, no ataque, Caleri e Luciano. Na teoria. O time que jogou com o América semana passada. Oi, Grafo. Mesmo time que enfrentou o América pela Copa do Brasil semana passada. Verdade. Na teoria, time completo. Tudo bem que ele não teve o Patrick hoje. Só o Felipe Alves, né? Aqui. Isso, e o Jandrey também tá fora machucado. Jandrey, mas, na sem teoria, previsão. Jogou com o que tem de melhor, né? O Rogério Ceni para hoje. Uma atuação tão abaixo, com o time titular, sem poupar, é pro torcedor ficar preocupado, PVC? Assim, eu diria que ele tem alternativas ainda, né? Por exemplo. O Alisson tá para voltar, o Patrick ainda tá fora. O Reinaldo. Mas o Reinaldo ficou no banco hoje. Mas se ele quisesse, ele poderia. Mas ele fica no banco porque ele tá voltando da lesão. E a lesão foi séria. Então... Mas se ele achasse que o Reinaldo é um titular absoluto, você não acha que o Reinaldo poderia ser escalado hoje? Eu acho que o Reinaldo virou titular absoluto na Copa do Brasil. Porque, por exemplo, a vitória de 1-0 sobre o Palmeiras lá no meio, o gol do Patrick. O Reinaldo jogou muita bola. Jogou muita bola, é verdade. E ele passou a ser titular regular a partir dali. Outra coisa que a gente... O São Paulo tem mudado muito. Eu acho que a formação certa hoje é essa daqui com o Reinaldo. Essa que a gente tá vendo. O Patrick não? Com o Reinaldo. Mas nesse sistema de jogo aí, sem o Patrick na frente... Faz falta. Era aquele jogo contra o... Palmeiras? O Palmeiras. O Luciano. Foi fundamental a atuação do Reinaldo por conta da movimentação do Patrick, né? Que cai pra dentro e ele leva a marcação. Ele foi atacante. Isso, ele jogou praticamente como ala, né? Eu acho que ele jogou mais como atacante na função do Luciano. Não, não igual ao Luciano, porque o Patrick é o meia. Mas o Patrick sai da ponta esquerda pra dentro. Não, eu falo o Reinaldo, né? Ele teve a atuação praticamente como ala. Agora dúvida, ô Grafa. Patrick no lugar do Igor Gomes ou do Nestor? Com esse time aí. Aceita agora. Porque você, na minha visão, acho que você deixa o time mais forte ofensivamente. Uhum. Né? Você deixa o time e tem mais um galopo ofensivo. Ainda. Mas o Patrick é um cara que entrega defensivamente também, né? Também. Na composição. Também. Né? É um jogador de muita força física. Que a impressão que eu tenho, tá? Vive um bom momento também. Isso conta bastante isso, pro Rogério. O Patrick tá bem nos últimos jogos. A impressão que eu tenho, vendo o jogo hoje, inclusive, o São Paulo toca muito de ladinho. Muito de ladinho tem hora. E hoje, por exemplo... Né? Por característica dos jogadores. Mas faz tempo. E hoje, por exemplo... o São Paulo, eu preciso até checar o número final aqui, mas por volta de 25 do segundo tempo,
O São Paulo tinha cruzado 25 bolas na área do Ceará. Mas não acerta. Detalhe, cruzamentos quase sempre da intermediária, aquele cruzamento que não machuca o adversário. Não é aquela bola que alguém vai à linha de fundo, né, e cruza para trás. O São Paulo tem dificuldade para criar, a criação de jogadas. É. Semana passada, no jogo do Morumbi contra o América, ele tinha muita dificuldade. O que, que ele fazia? A bola aérea, a bola longa pro o Calleri brigar e tentar vencer para pegar a segunda bola e assim começar a construir já na fase ofensiva. O São Paulo tem dificuldade nessa criação. E só voltando um pouquinho no Patrick, a semana passada eu estava falando com ele, foi aniversário dele, ele falou: ô, Grafite, deixa os caras me chamar de fortinho, não, pô. Fala para os caras quando a gente joga futebol que eu sou trincado. Realmente o Patrick tá no bom momento, tá bem, tá fininho. Ele pediu só mandar um salve, parabéns pro Patrick. Mas é um jogador que tá fazendo muita falta pro Rogério agora nesse momento. Tá, eu concordo com você. Muita bola aérea pro Calleri, sobrecarrega o Calleri. E às vezes só com o Calleri lá na área. Só com o Calleri. Porque o Luciano... Às vezes não, só com o Calleri. O Rigoni, que era um jogador que jogou muito o ano passado, acabou saindo do São Paulo, eu esperava mais. E esse jogador novo que o São Paulo trouxe, o... Como é que é o nome dele? Galupo. É muito bom jogador. É muito bom. Eu acho que nos próximos jogos, daqui uma sequência de jogos aí, ele pode vir a ser titular de São Paulo pela qualidade dele. O Galupo tem... Ferrarese. E na Ruel Bustos, né, que é o xará dele, argentino, já está aqui no Brasil, chegou, beleza, exames médicos, próximos dias, anúncio do São Paulo. O na Ruel Ferrarese, ainda falta um detalhe. O São Paulo dá com umas duas negociações encaminhadas, no caso do na Ruel Bustos fechada, só que ainda falta um detalhe importante. O na Ruel Ferrarese ainda precisa dar um último ok, né? O São Paulo já se acertou com o City, a questão do empréstimo. O jogador precisa dar um último ok. É um detalhe considerado burocrático, mas o São Paulo aguarda ainda o sinal verde do jogador. Tendo esse sinal verde, vai viajar, vai avançar e vai vestir a camisa do São Paulo. O que me disseram é assim, que ele tem algumas situações na Europa, mas nada assim que seja uma grande vitrine no futebol europeu para o Nahuel Ferrarese jogar. Então, o Grupo City entende que é importante para o jogador um empréstimo para o São Paulo, né? Eles consideram que o São Paulo é uma vitrine, sem dúvida nenhuma, para valorizar o jogador, tanto que o modelo de negócio do São Paulo com o Ferrarese é igual ao modelo com o Nahuel Bustos, empréstimo com opção de compra no final de um ano de contrato, né? Contrato esse, como eu disse, por empréstimo. É uma questão... Colocaram no Calleri. Então, essa é uma questão. Por que o Calleri tem dificuldade de bater pênaltis? Porque a bola já tá parada. Porque ali. A bola tá parada ali, ninguém toca no Calleri. Pelo amor de Deus. A música toca no Calleri, que é gol. Se não tocarem no Calleri, então bateu o pênalti em dois lances. Que pode, né? Alguém vem, toca no Calleri. Resolve o problema. Mas o Rogério Ceni quase botou outro, ficou em dúvida. Esse final da Sul-Americana, então. São Paulo e Ceará. 12 finalizações do São Paulo contra 9 do Ceará. No gol, 3-2 para o São Paulo. Finalizações na trave, 1-0 para o Ceará. Chutes a gol, 10-8 para o São Paulo. Passes trocados, 437-329. Completos, 356 para o São Paulo, a 263 para o Ceará. E aí chega no que interessa, né? Que é a posse de bola. Quando a gente fala de passes trocados e completos, 54-46. Desarmes 20-17 para o São Paulo também. Ambos cometeram 7 faltas e tomaram 2 cartões amarelos. Tá? Chega no que interessa, é posse de bola, né? Não, porque quando a gente fala de passes trocados e passes completos, na verdade a gente quer avaliar a posse de bola. Sim, então, é isso. Não, é porque. Não disse que, acha que me interessa. Tem gente que acha que é mais importante. Não disse que pra mim é mais importante. Do que o placar só do disse que passes trocados e passes completos acabam refletindo na estatística de passe de bola, de posse de bola. E mais pro São Paulo, 54-46. Números então da partida, porque até aqui a gente só falava do pênalti. São Paulo dominando, né? Eu acho, sim, pelos números. Se você olhar só os números, foi um jogo equilibrado. E assim... Não foi. Entendeu? Porque 54-46 de posse de bola é pouca diferença. É pouca diferença, uhum. Né? Mas enfim, poderia o São Paulo ter saído com uma vitória mais ampla. Poderia. Não conseguiu. E aí a avaliação do Rogério, na entrevista, é de quem está acompanhando o futebol. Quem viu o Ceará jogando contra o Palmeiras... um jogador a menos, vai ser duríssimo. Viu que o Ceará tem um potencial, jogando em casa, para enfrentar qualquer adversário. Porque o Palmeiras é o melhor time do Brasil e da América do Sul no momento. Com algumas equipes tentando contestá-lo, mas ainda é. E o Ceará jogou, fez frente ao Palmeiras, perdeu, é verdade, mas fez frente ao Palmeiras. O Ceará completo pode fazer uma frente muito maior ao São Paulo jogando em casa. Então essa vantagem... Não que ela não seja uma boa vantagem, é uma vantagem, ela não dá tranquilidade para o São Paulo, não dá respiro. Ainda mais na sequência que o São Paulo tem. Para falar agora sobre o São Paulo,
e a possibilidade de o Tricolor ainda buscar mais reforços depois de Nahuel Bustos e Nahuel Ferrarese. Com Bustos está tudo certo, já passou por exames médicos e vai ser anunciado como reforço do Tricolor a qualquer momento, contém na manhã dessa quarta-feira, que o atleta chega por empréstimo de uma temporada prorrogável por mais 6 meses, empréstimo sem custos. São Paulo assume 100% dos salários. Se quiser ficar com o jogador em definitivo, São Paulo é obrigado a pagar 7 milhões de libras ou 45 milhões de reais, valor bastante alto. Sobre o Ferrarese, ainda existem empecilhos, coisas que impedem o acordo. São dois os principais motivos. O primeiro deles, o Grupo City gostaria de vender o Ferrarese. São Paulo alega que só pode pegá-lo por empréstimo. Para emprestar o jogador para o São Paulo, o Grupo City precisa prorrogar primeiro o contrato do Ferrarese, que está no fim. Ele, inclusive, já pode assinar pré-contrato com possíveis interessados. E nesse momento, o venezuelano não tem demonstrado muito interesse em estender o contrato com o Grupo City. Então, São Paulo em compasso de espera, aguardando uma solução a respeito do caso. De qualquer forma, existe otimismo. Ferrarese já deixou claro para os dirigentes do São Paulo que tem a intenção de defender o Tricolor. Aí você pergunta, mas vem mais gente, Nicola? Alguém mais será contratado? Nomes aparecem aos montes. Por exemplo, vivem me perguntando a respeito de Pedro Rocha. Poderia ser uma alternativa? Também querem saber a respeito de meias atacantes, de jogadores de lado de campo. A resposta que vem do São Paulo é de que com Nahuel Bustos e Nahuel Ferrarese, São Paulo fecha o ciclo de contratações nessa janela de transferências. Seriam 5 contratados agora. Marcos Guilherme foi o primeiro, depois o Felipe Alves, o Galoppo, mais recentemente o Nahuel Bustos e agora falta o Nahuel Ferrarese. Além desses 5, o São Paulo alega já ter contratado outros 6 desde o início da temporada e entende que já com um time inteiro de reforços, já deu várias opções a Rogério Ceni. Eventualmente, somente se pintasse uma operação extremamente barata, praticamente de graça, de algum jogador muito interessante, essa situação poderia ser mudada, mas o Tricolor entende que com Nahuel Bustos e Nahuel Ferrarese encerram o ciclo de reforços para 2022, aí somente para a próxima temporada. Você acha que... É, fica aquele gostinho de quero mais, né, pessoal? 1-0, primeiro tempo abaixo do São Paulo, segundo tempo melhor. São Paulo sai na frente, um belo chute do Nicão, e aí tem aquele pênalti ali, né? Que fica aquele gostinho, né? Putz. E aí o jogo fica em aberto para a semana que vem. Vai ser um jogo duríssimo, como todos os jogos são lá. Até porque o gramado não é legal e vai ter uma pressão muito grande. E qualquer derrota por um gol de diferença é penalidade. E acima disso o Ceará se classifica. Veremos se o Patrick poderá voltar. E veremos também se o Rogério Ceni mexerá nos seus queridinhos Igor Gomes e Rodrigo Nestor. Que não dá, né, cara? Não dá. Não dá mesmo, tá complicado. E falando com relação a desempenho, caiu o desempenho do São Paulo, mas o São Paulo ainda continua obtendo resultado nas Copas, né? Como o Vitor Bini falou, são 9 jogos em casa e 9 vitórias. E fora de casa, tem conseguido garantir os resultados que precisa, mesmo que leve para os pênaltis. Então vamos aguardar, eu acho que é nessas fases que um time campeão se mostra campeão, veremos, né? Fim de semana, um jogo duríssimo contra o Flamengo inspiradíssimo, o Flamengo... Um timaço, né? Agora também tá trazendo o Oscar. Passou o trator por cima do Corinthians pela Libertadores. E veremos aí qual será a escalação do Rogério Ceni. Ah, são reforços, né? Luizão. É negociação emperrada, assim como a negociação com Igor Gomes, por exemplo. Igor Vinícius afirmou ontem que a renovação tá bem próxima. Igor Vinícius, que realmente eu que critiquei ele bastante desde o início do canal. Mas o Rogério Ceni conseguiu dar uma melhorada boa no jogador. Ele que comendar o passe ali pro Unicão fazer o gol do São Paulo na vitória para a Copa do Brasil de ontem. Então é isso, o São Paulo se movimentando, se mexendo. Nahuel Bustos a qualquer momento vai ser oficializado, já está no Brasil, já chegou a São Paulo. E com relação ao Ferrarese, é que tanto André Hernan como Jorge Nicola disseram, então detalhes burocráticos, o jogador ainda gostaria de ficar na Europa, tem que renovar com o City. Assim, toda a negociação do São Paulo é uma novela, é um drama, né? Então, se acostume. Mas acho que a maioria de nós já nos acostumamos. Com relação a novos reforços, se fechar com esses dois, eu não vejo mais nenhum nome chegando, a não ser que seja um negócio da China. Esse negócio da China com certeza não será o Oscar, porque o rapaz ganha 10 milhões por mês, é brincadeira, né? Mas é isso, é importante que houve a vitória, mas vejo um desânimo muito grande da torcida do São Paulo, né? Porque realmente depois do pênalti você vê que o estádio murchou, e quem tá, eu vi pela TV também, murchou. A gente murcha, né? Porque ali era a possibilidade de você fazer um 2-0, e aí quem sabe, né? O Ceará teria que se abrir mais, alguém tentar um golzinho e o São Paulo poderia até ampliar o marcador. É o que o Rogério Ceni diz, o São Paulo não sabe fechar o jogo, não mata o jogo. E aí, passaremos mais um drama nas quartas de final, tanto da Copa do Brasil quanto da Sul-Americana. Né? Primeiro foi o Palmeiras e agora será América Mineiro e Ceará. São Paulo tem peças melhores, mas ali no 11 contra 11 o jogo é duríssimo. E o São Paulo
Como o Felipe Ruiz falou, né? Toca muito de lado, né? Quando toca pra frente, toca rápido, cria situações, né? Mas tem que rever principalmente Nestor e Igor Gomes, eu não sei se já deu. O São Paulo queima muitos garotos de Cotia, mas eu não sei se já chegou também o momento deles. Será que eles já não atingiram o auge técnico deles? Não sei. Fica aí a dúvida, vocês comentem, fiquem à vontade, mas agora chegando o Galopo, voltando o Patrick, voltando o Reinaldo, o Jair Ceni deu uma chamada no Wellington na entrevista. Realmente, é muito escanteio mal cobrado, é muito cruzamento mal batido. É impressionante. Você sabe que não vai sair nada. A verdade é essa. Entendeu? O que o cara fica fazendo? O Rogério Ceni fala, a gente treina. O cara no jogo, não sei o que dá nele. Então é isso, pessoal. Fique aqui, claro, a gente contente com a vitória, mas em aberto. Em aberto e fica a expectativa agora, a contagem regressiva lá pro meio de semana que vem. E contra o Flamengo, veremos, veremos, né? Novidades, você já sabe, tem vídeo no canal todo dia, diariamente, vídeos com tudo que é dito na imprensa local e internacional sobre o São Paulo Futebol Clube. Então é isso, pessoal, eu sou Marcelo Mazorra do canal Mazorra SPFC. E se você quer ficar ligado nas últimas, nas notícias, novidades do São Paulo Futebol Clube, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho para notificações. E se puder nesse vídeo, deixa aquele likezão. Lembrando que agora a gente também tem um canal de membros, então se você quiser apoiar o canal aí, a gente tem opções aí do pacote prata, bronze, ouro, e tem os benefícios, emoji, e o pacote ouro, a gente se fala no grupo diretamente do Telegram. Então é isso. E se você não é inscrito, dá aquela força, inscreve no canal para continuar apoiando aí o nosso trabalho, tá ok? Então é isso, uma ótima quinta-feira a todos, e valeu! Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer.